Opa, Sr. José! Pode ir! Roberto! Vou dar um pouco. Você pode tá comer o bonde, vai. Olha. 3, 2, 1, foi! Ah, descarregou. Descarregou? Tira o fundo. Dona Juliette, que é Steph. Eita, minha unha assim, velho, tá aparecendo. Vou fazer desse lado. Liga aí que a gente combina. Opa, vamos lá. Não, peraí, cortou. Boy, não. Eu não me conformo, você é um. Devolve os papéis, não pode ser. Porque você não me deu ainda. Fazer um. Surgir no mar. Porque assim é outro jeito, outro mundo. Ruba, me gente. Grande realidade. Nossa! Todo mundo estressado no consultório. 4, 3, 2, 1, foi. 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 Calma, fica ainda. Morde, morde o dedo. O quê? Morde o dedo? Que dedo puxou, velho? Esse é o caso mais grave? Tem nada não, boy. Ia ficar massa com espirro. Ia ficar irado. Meu Deus. Oh. De novo. 10. Você já curtiu a minha língua? Talvez. Tá ainda aparecendo, ó. Você não está, ela também tá. Tá bom, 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 tá bom. Olha lá, mudar essa escada. Ei, tá filmando aí, velho. Eita, faz assim. Tá filmando. Malabarista. Malabarista. Tem quanto tempo? Malabarista. Vai se garantir aí.